Desde o vídeo das 5 cenas marcantes de Manoel Carlos, tinha uma pessoa no nosso canal que tava pedindo loucamente pra gente fazer um vídeo sobre as Helenas. E a gente atendeu esse pedido, porque também é uma coisa nossa também. A gente sempre quis fazer um vídeo sobre as Helenas. Sim. Que são o quê? A marca do Manoel Carlos, e é uma coisa muito noveleira, muito, né? Uma coisa que todo fã de novela meio que tem uma relação com as Helenas de Manoel Carlos. É o símbolo dos noveleiros, de alguma forma, sim, eu acho. Pelo menos os noveleiros que, né? Gosto do Maneco. Gosto de Manoel Carlos. E a gente vai falar um pouco das 5 melhores Helenas, na nossa opinião, pra vocês. Pode aplaudir. Flash gostosa. Cada Helena do Manoel Carlos tem uma essência inesquecível. O próprio Manoel Carlos já comentou uma vez que pra ele as Helenas são como se fossem heroínas da classe média. Um da classe média. Oh. Mas que cada uma delas trouxe algo de especial pro público. É, eu acho que cada novela tem um lema e a Helena segue meio isso. Então a gente vai poder escolher aqui as Helenas de acordo com o que a gente achou que foi mais emblemático em cada uma. Mas lembrando que o que vai importar nesse vídeo são as Helenas, sempre sobre as novelas. Tem novelas boas que não teve uma Helena tão boa assim. Então vamos lembrar disso, tudo bem? E a gente vai começar aqui com a Helena da novela Mulheres Apaixonadas, que era interpretada pela diva Cristiane Torlone. Eu acho que até uma Helena até meio polêmica, deixa eu botar aqui, porque na época ela não teve tanta aceitação quanto as outras personagens da novela. Não sei se vocês lembram, mas Mulheres Apaixonadas tinham muitas personagens femininas, até porque o nome da novela era Mulheres Apaixonadas. Plural, né, plural, gente? Plural. Um grupo, então, um coletivo. Tinham várias mulheres, personagens marcantes e cheias de histórias e tramas. Então, acho que uma Helena se destacar numa novela assim era realmente difícil. Perder o propósito central da novela. É, porque realmente várias histórias mesmo. Sim, era aquela coisa. O tema central da novela era falar sobre mulher e o amor, né, Vanessa? Mulheres apaixonadas. Exatamente. E a Helena era só uma dessas histórias, era entre várias. Uma. Ela não teve tanto destaque, porque as outras tramas de Mulheres Apaixonadas foram praticamente tão populares, ou até mais populares, do que a trama da Helena, né? Mas falando sobre a Helena da Cristiane Torlone, o próprio Manoel Carlos chegou a falar que é a Helena mais politicamente incorreta dele. Que ela era moderna, atípica, e ela era meio paradoxal, porque ela foi uma Helena que traiu o marido dela na lua de mel. Polêmico. Ela tinha aquela coisa de, tipo, da mulher da meia-idade que não está satisfeita com a vida dela, quer alçar novos voos. Representava muito bem a mulher moderna daquele começo dos anos 2000. Uma mulher empoderada, né? Nos anos 2000. Pois é. Nos anos 2000. E eu acho que a Cristiane Torlone representou muito bem a Helena. Pode até falar que, ah, não foi super marcante e tal, mas eu acho que ela, sério, ela tava muito bem no papel. Ela é ótima. Ela é ótima sempre e eu acho que ela merecia mesmo a Helena do Manoel Carlos, sabe? Merecia. Mas a gente lembrou dela sim, a gente gosta muito dessa Helena sim. E por isso ela tá no quinto lugar. E agora a gente vai falar de uma Helena de uma novela que talvez seja uma das mais populares do Manoel Carlos, que é Laços de Família, uma novela dos anos 2000, que tinha Helena de Vera Fischer, que eu acredito que tava lá no seu auge da... Da beleza, da atuação também. Eu acho que ela tava bem nessa novela, comparando com... Normalmente eu admito que eu não sou lá muito fã da atuação da Vera Fischer, mas vem Laços de Família. Eu acho que foi, talvez seja o papel de maior destaque dela na carreira. Talvez, acho que o Clone também, acho que foi bem. O Clone também, né? E as mais antigas também. E as mais antigas e tal. O próprio Manoel Carlos queria que essa Helena fosse uma mulher que pudesse enlouquecer qualquer homem, independente da idade. E realmente ela enlouquece, ela se relaciona com o Reinaldo Janequim na sua primeira novela, que estava lá no auge da beleza. E também com o Tony Ramos. E com o Tony Ramos, que tá aí quase toda a novela, o Manoel Carlos, ele tá lá com o par romântico da Vera Fischer. Então tem aquela coisa, né, dela ser uma mulher sensual, ela era dona de uma clínica de estética. Na verdade, a novela era sobre essa disputa que ela tinha com a filha pelo amor de um homem, né? E eu vou confessar aqui que eu era muito tinha Helena. Não gostava da Camila, ah, gente. Eu acho que a maioria, sabia? Ah, comecei a gostar mais da Camila quando ela teve a doença, que a gente se compadeceu com tudo. A própria Helena se compadeceu. Ela deixou o Reinaldo pra ela, né? O Reinaldo. Ela deixou o Edu pra Camila e começou a se envolver mais com o personagem do... Nossa, e eu lembro que eu ficava revoltada com a filha. Gente, como a filha dela tá com o namorado da mãe. Eu ficava, tipo, muito do lado da Helena, porque eu achava a Helena muito carismática mesmo. Eu achava ela uma personagem muito madura e muito... Ela tomou decisões muito difíceis na novela. Lembrando que ela decidiu engravidar pra tentar salvar a filha dela da leucemia, né? Foi uma decisão muito complicada. Inclusive, essa coisa da mãe salvar a filha é um tema recorrente. Recorrente. Nas novelas do Manoel Carlos, sem de lembrar, por exemplo, de Por Amor, Por né? Amor, já não falaram, talvez,
Talvez a gente fale mais tarde, não sei. Mas a Vera Fischer, ela retratou muito essa coisa da mulher empoderada. Ela começou a mostrar aquela mulher empoderada. Ao mesmo tempo tinha um lado do carinho, né, com a filha. Também tinha um lado do amor, né, que com o Edu e também depois com o personagem Tony Ramos, que a gente começa a torcer pra ela e Tony Ramos depois. Sim. Foi uma personagem que conseguiu ter várias camadas, né? Uma Helena de verdade inesquecível. E no começo da década de 90, tivemos a novela Felicidade. E com ela, a nossa terceira Helena marcante aqui do vídeo, que é a Maitê Proença. O Manuel Caso gostou muito da ideia da Maitê Proença viver uma Helena, porque ela era uma mulher mais singela, delicada, doce. Ele queria muito que tivesse uma atriz que passasse a ideia de uma menina do interior. Desculpa. Ah, americana. Menina do interior. Não, foi realmente um bocejo natural. Espontâneo. Essa Helena, ela vivia em Vila Feliz e era uma mãe solteira que tentava criar sua filha, Bia. E o que eu acho legal nessa novela, porque foi a primeira novela que teve uma direção geral de uma mulher, foi a Denise Saraceni. Então eu acho que tinha esse olhar feminino, né? Teve também várias atrizes novas, né, que bombaram depois. Sim, teve muita gente que começou nessa novela, né, que a gente acompanha e gosta até hoje. Mulheres incríveis, como a Viviane Pazmante, a Helene Jardine, a Ana Beatriz Nogueira, a diva. Ou seja, vários nomes que se popularizaram graças à novela. Que começaram aí com o Manuel Carlos, né? E também eu acho que uma coisa legal de comentar é que o Tony Ramos estava aqui fazendo par com a Helena aqui. Tony Ramos está em praticamente quase todas as novelas de Manuel Carlos. Todas, né, as novelas de sucesso, inclusive. Ele não fez uns flops aí da vida. É, uns flops mais depois, né? Tipo, em família. Ele escapou. Mas é uma novela muito gostosinha e foi muito importante por ter uma Helena cantava de toda forma cuidar da sua filha, né? Teve uma merchandising social também ali naquela época, e né? E feliz com isso, como o nome da novela é Felicidade. E em segundo lugar, a gente vai falar de uma Helena que eu tive e muita gente teve a oportunidade de reassistir um pouco esses anos, esses últimos anos. Junto com a Regina Duarte, que a Regina Duarte falou que ela reassistiu a novela na íntegra recentemente. Ela não tinha assistido na época. Sim. Porque ela não tinha tempo. Ela reassistiu agora que passou muito ocupada, vivo. Né, amor? Pois é. A gente tá falando da Helena de Regina Duarte. Óbvio. Por Amor. Por Amor foi muito poderoso. Muito sucesso. Uma novela de 1997. E 98. E 98. Que até hoje a gente lembra muito das tramas. E da trama principal, né? Que era uma trama de uma mãe e de uma filha. E a filha era quem? Gabriela Duarte. Ou seja, elas eram mãe e filha na vida real também. Então eu acho que isso teve uma influência muito forte pro público se encantar logo, assim. Porque... Até porque o mote principal da novela era o que você faria por amor. E a trama toda girava em torno do amor maternal. Como a Regina Duarte é uma cartinha marcada do Manuel Carlos, né? Ela já viveu três Helenas. Inclusive tentou, tipo, aqui ao máximo escolher qual seria a Helena definitiva da Regina Duarte. A gente já julgou que a de Por Amor, é a mais eterna. A Helena de História de Amor também é muito interessante, até porque também tem uma história muito de mãe e filha, né? O Manuel Carlos gosta muito dessa coisa de mãe e filha, desse amor maternal. Nossa, de família mesmo. Ele gosta muito de abordar questões familiares. Questões familiares de classe média? Classe média alta, classe rica da classe alta. Leblon. Sim. Mas ele aborda, sabe? Da maneira que ele consegue abordar ali. Mas é indiscutível que quando ele contou a história de uma mãe que troca o filho morto da Maria Eduarda, né? Pelo próprio, só pra que ela não tenha essa dor de perder o filho, foi uma escolha, assim, uma história, sabe, que precisava ser contada? Porque tinha um impacto. Tinha um impacto. É bom lembrar da filha, né? Porque muita gente não gostava da Maria Eduarda, né? Preferia muito mil vezes a Helena. A Helena era muito mais, acho que, carismática. A gente conseguia se sensibilizar muito mais com a mãe. Foi um ato, né? Do que com a filha. Foi um ato até por causa desse ato, né? Esse ato é tão altruísta, né? E polêmico, porque muitos médicos criticaram a ideia, porque é aquela coisa, né? Uma troca de bebê no hospital é um processo, assim, esperando pra acontecer. Sim. Até porque tinha um médico da trama que meio que ajudou isso acontecesse, que tava lá envolvido, e os médicos caíram em cima. Mas ainda assim, não tira o mérito da história ter um impacto incrível. E, inclusive, ela só conta pra Eduarda no último capítulo, que era, houve essa troca. Ou seja, toda a novela teve... Foi esse grande segredo. Se fosse hoje em dia, a gente ia ficar... Não acredito. Mas funcionou muito naquela época. Porque é um segredo tão, assim, difícil de contar, grande, né? Eu sei, mas acho que hoje em dia o público tá muito ansioso, assim. É. Eu falo por mim mesmo, acho que eu ia ficar... Cadê?
Tem que contar o segredo. Ah, eu acho que eu gosto da ideia de contar só no último capítulo. Não, eu também. Eu não sei se eu ia, hoje em dia, demorar esse tempo pra aceitar. Mas, assim, eu entendo que foi o que tinha que acontecer. Acho que aconteceu no tempo certo. Acho que é um dos melhores papéis da Regina Duarte. Claro que ela tem outros maravilhosos, né? Ela tem aquela alcunha de, tipo, quando você pensa numa Helena, você pensa na Regina Duarte. Isso quer dizer, eu penso na Helena, eu penso logo nela. Eu admito que eu penso na Vera Fischer, porque ela foi minha primeira Helena. Aqui que que ela acompanhou, né? Aí, obviamente, aquela coisa, quando é a primeira, você fica na sua cabeça. Mas, pelo número de vezes que a gente viu ela, a Regina Duarte, como Helena, eu sei que ela tem uma coisa de, tipo, a imagem da Helena clássica tá nela, sabe? Também ela tava atuando muito bem nessa novela. É, ela tava muito bem nessa novela. Eu acho que ela tava bem também nessa. Ajudou muito que a filha dela tava na novela também, muito, né? A gente até já comentou. Houve uma conexão. A gente comentou isso no nosso primeiro vídeo, que era das aberturas. Do vídeo. Né? Que a gente fica até com um pouco de vergonha. É, que a gente já melhorou um pouquinho desde aquela época. Um pouco. Mas, assim, que a gente comentou dessa novela, a gente comentou da abertura da novela, porque a abertura da novela é muito linda, que são imagens, é tipo um álbum de família das duas, da Gabriela Duarte e da Regina Duarte. Sim. E todo mundo diz que quando a Regina Duarte viu a abertura pela primeira vez, ela se emocionou, porque era como se estivesse vendo a história da vida dela com a filha, né? Mas, em primeiro lugar, temos uma Helena que é a origem de todas as Helenas. A gente não podia deixar essa Helena. É óbvio que a gente ia botar em primeiro lugar, claro, a Lilian Lemert, um ícone da televisão brasileira. O Manuel Carlos conta que ela é uma atriz de teatro, que uma pessoa, um dos produtores lá, falou pra ele: olha, a Lilian Lemert, eu acho que ela ia cair muito bem nesse papel. Foi a primeira personagem dela na televisão. E até hoje, quando a gente pensa em Baila Comigo, né, que é a novela, a primeira novela de Helenas do Manuel Carlos, a gente lembra lá da Lilian Lemert. A gente apresenta de cena muito grande, sabe? E era outra questão também familiar, maternal, né? Porque ela separou os filhos dela, os filhos gêmeos dela, né? Tony Ramos. Tony Ramos, agora não como par romântico, mas como filho. Sim, que nessa novela, uma das filhas da Lilian Lemert era a Cristiane Torlone. Olha! Então, ela, além disso, ela tinha uma outra Heleninha lá crescendo. Várias Helenas ali, Estrelinho Helenas. Fichas do que ia acontecer. Mas, assim, apesar de esse papel ter sido meio que dado pra ela, essa primeira Helena talvez tenha sido para Fernanda Montenegro, que também teve sua estreia nessa novela. Mas ela acabou pegando só um papel secundário. Ela foi a atriz Silvia Toledo. Gente, eu queria muito ter assistido ela comigo. Mas ela passou no Viva, sabia? Ela passou no passado, eu acho. Mas acabaram que ofereceram lá a ideia de ter a Lilian Lemert, foi crucial pra ela. É, e eu acho que foi o personagem mais importante dela, até porque ela teve uma carreira. Ela morreu cedo, né? Morreu com 48 anos. Sim. Então, eu acho que foi o personagem mais marcante da carreira dela. Vale também lembrar que a filha dela foi outra Helena, né? Quem começou o ciclo foi ela e quem terminou o ciclo foi a Julia Lemert. Foi a Julia Lemert, essa filha dela. Uma boa atriz, mas uma péssima novela. Péssima novela e péssima Helena, né? É, você sabe muito bem que Em Família provavelmente não estaria nesse vídeo. Não estaria nesse vídeo. Tá aqui, né, como a gente tá comentando desse fato, mas... Sim. E também uma outra pessoa que, assim, a gente sabe que é meio triste falar isso, mas a Thaís Araújo também não é uma boa Helena. Infelizmente. Porque a gente era até... Era pra ser a personagem, porque o Manuel Carlos, isso é até uma crítica que a gente tem. É porque ele não tem muita diversidade no elenco dele, então ele nunca tinha tido uma Helena negra. E quando ele tem essa oportunidade de ter, e ele, que é a Thaís Araújo, que é uma atriz maravilhosa, não dá certo. Não sei se bad casting, não sei se por causa do texto. Não, mas foi uma trama. Não sei se que... era a trama. A trama eu acho muito polêmica. A trama é complicada, porque foi uma trama muito de tipo. A outra. Eu acho isso muito... Não, acho que não é esse o problema. O problema é que a culpa da Luciana ficar paraplégica foi em parte por causa da Thaís Araújo. Ah, sim. E aí a trama foi a Thaís Araújo a novela inteira. Tentando pedir. Se sentindo como se ela fosse culpada. E aí o público meio que também julgou ela, sabe? Não foi uma trama que ajudou ela. E eu acho que também, desde o início, muito errado. Ela com o José Maia, zero química, um cara bem mais velho. Ela era meio que tipo a outra da relação. Não é que ela era a outra, já tinha uma terminado. Cena horrível dela com a Lilia Cabral. Tem uma também. Cena horrível de muito mau gosto do Manuel Carlos. Não, uma cena foi escrita legal. Muito mal, assim, muito, muito pesada. Foi uma novela polêmica. Enfim, não é nem pra gente estar comentando desse foi uma novela polêmica. Mas acho que a gente tinha que comentar porque a gente queria muito que tivesse uma Helena negra aqui. Sim, muito. Sabe? Muito. Mas a gente termina o vídeo aqui. A gente falou de várias Helenas, até das que floparam um pouquinho. Ah, não, que flopou. A gente deu um salve aqui. Mas. Espero que vocês tenham gostado do nosso vídeo. E a gente pergunta, qual é a sua Helena favorita? Pode ser uma das que a gente não falou aqui. Pode ser. Sim. Que sua Helena favorita seja a Helena de Thaís Araújo. É. Ou a Helena da Julia Lemert. Defende aqui por que você acha que ela é melhor.
E é isso. Obrigada, gente, por acompanhar o canal. Até mais. Até.